Abordagem global desse, todos os recursos desse instrumento aqui fantástico, que é o violão de sete cordas. Então eu vou passar para vocês uma versão do Eu Sei Que Vou Te Amar, de solista, tá? Vocês vão aprender a fazer então harmonia, melodia e solo juntos, mas para o violão, enfim, usando só as seis cordas, tá? E progressivamente a gente vai numa outra versãozinha que vai aparecer nas tablaturas aí, para quem tiver já o violão de sete cordas, eu vou agregar, tá? Botar uma pimentinha aí, agregar algumas baixarias e algumas notas da sétima corda. Tá legal? Vamos lá então, começando pela introdução do arranjo. A introdução do arranjo, ela vai ser reduzida em quatro acordes, tá? É o Fá, tá? Fá com sétima maior, ok? O Mi menor, tá? Percebam que eu tô fazendo um Mi menor um pouco diferente aqui, para vocês que não perceberam aqui, é um Mi menor com nona, olha, esse seria o nosso Mi menor normal, tá? Não confundam, eu tenho sete cordas, né? Então aqui, nosso Mi menor com nona. Dá uma cor super bonita, né? Então vamos lá, recapitulando. O Fá, Fá super, enfim, comum, com sétima maior. Mi menor. No sete cordas eu usei o Ré menor aqui, ó. Pra usar, pra aproveitar esse baixão. No seis cordas a gente vai fazer isso aqui, simplesmente. Então, por enquanto, a gente tem Fá, tá? E o Sol, Sus 4, tá? Um acorde suspenso, falando um pouquinho só de harmonia, significa um acorde, ele está suspenso por quê? Porque ele não tem a terça, tá? A tríade de Sol é Sol, Si, Ré. Esse acorde aqui, ele não tem justamente o Si, que seria a terça dele, tá? Então, é um acorde com sétima, tá? E nona sem a terça. Por isso que a gente chama um acorde sus. Vocês podem ver aí alguns livros ou tablaturas, etc. Ah, Lá sus, né? G sus. O que é esse sus? Então está aqui explicado. Vem de suspenso, tá? Porque é um acorde sem terça. Tá? A terça no acorde que define se um acorde é maior ou menor. Então por isso que ele ganha essa apelação aí de sus. Tá? E voltamos ao Dó. Então, introdução. Vamos fazer essa jogada aqui, ó. Tá? Que seria o Sol com sétima, nona bemol, tá? Com nona bemol. Passamos do Sus para o nona bemol. Tá? É o famoso acorde dominante, o acorde mais comumente chamado de preparação para começar a música. Tá? Então, a introdução bem devagar com as tabs aí para vocês. Música.
Ok? Vamos ao tema? Então vamos lá. É sempre importante quando a gente toca violão solo ter consciência de onde estamos com a harmonia, né? É sobre qual acorde a melodia vai dançar, não é isso? Toda essa primeira parte bem emblemática da música, né? Tá? Toda essa primeira melodia aqui, ela vai estar sobre esse acorde aqui, olha, de dó com sétima maior, ok? Então, uma coisa é você fazer isso aqui, né? Outra coisa é você já vai encher o ambiente de harmonia, né? Ainda tem uma jogada que eu pus aí para vocês como opção, que é botar o baixo, para vocês que têm seis cordas, no sol. Funciona também. Isso se chama um acorde invertido, quer dizer, a tríade, as três notas que compõem o acorde de dó, são dó, mi, sol, tá? Eu pus a quinta do acorde no baixo, o sol. Então, olha, funciona também, tá? Para vocês que têm a sétima corda, aí é festa, ó. A gente tem justamente a nota dó aqui no baixo, tá? Então, voltando, ó. De novo. Ok. Agora vem uma frasezinha. Tá? Essa é uma frase de transição, tá? É uma comumente chamada uma baixaria, tá? É cromática para a gente chegar no acorde posterior, tá? Se pode tocar perfeitamente no primeiro momento, assim, ó. Tá? Mas fica muito mais brasileiro, tem um quê chorão, de choro, justamente, a gente fazer essa baixaria cromática, que não é difícil, tá? Olha só. Vamos ver essa frase aqui, bem devagar. Tem um pull-off, ó. Desculpa, um hammer, né? Ó. Ok? Segundo dedo, terceira corda, ó. E aí a gente faz 4, 3, 2, 1. Tá? Então vamos lá. Do começo. Até agora tudo bem. Quando chegamos aqui, até outra coisa muito importante, eu falava, né, de saber a importância de se saber sobre qual acorde nós estamos, então, a tocar melodia. É importante também, uma vez que a gente sabe qual é o acorde, guardar a digitação desse acorde para poder botar a melodia em cima. Olha o que acontece aqui. O que eu quero dizer com isso? Não precisamos desarmar, tá? A mão com esse acorde de mi bemol diminuto aqui para dar seguimento à melodia. O que a gente tem a ganhar com isso? Harmônicos. Porque uma coisa é tocar assim, ó. Quer dizer, parar, né? Outra coisa é deixar ele soar. Percebam como fica soando, ó. Tá? A gente escuta essa voz aqui. Ok? Isso faz toda a diferença para um bom solista de violão. Quer dizer, aproveitar o som dos acordes, tá? Os harmônicos, até o fim. Tá? Nós não somos pianistas, né? Um pianista, ou então um instrumento, um violoncelo, um violino que tem aquele arco que pode perpetuar o som. Não, aqui o violão ele tem suas limitações, né? Então, quanto mais a gente puder aproveitar, tá? Os harmônicos dos acordes, melhor. Tá? Toco do começo e vou seguir.
Essa seria a primeira parte inteira. Toco mais uma vez, agora com as tabs, tá? Vamos lá. A primeira parte da música. Depois ele vem aqui, ó. Vamos dar uma olhada nessa frase. Uma vez mais aquela ideia de deixar o acorde soar ao máximo, né? A melodia é Mi, Sol, Dó, Si, Lá, Fá, ok? Como a gente vai fazer isso? Deixando suar os acordes, olha. Aqui a gente tem um prato cheio, porque é um grande Dó maior, ó. Tá? Com um monte de corda cheia. Então, vamos aproveitar, ó. Sem desarmar, já pego aqui. Tá? Uma vez mais com a tablatura. Dando sequência. Tá? Vamos ver isso com a tablatura? Olha só. Vamos ver a integralidade dessa primeira parte, uma vez mais, ó. Bom, essa primeira parte, já temos então a introdução e a primeira parte, né? Essa primeira parte que acabamos de ver, ela vai se repetir, tá? Basta escutar aí, que vocês escutem a versão original, tá? A letra volta para esse A. E aí tem uma codazinha, quer dizer, que seria um refrão, enfim. Que é lá para o final da música, que ele vai fazer exatamente a mesma melodia, tá? Sol, si, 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 si. Só que uma oitava acima. A gente vai buscar ela aqui, ó. Tá? Então, sempre atenção, eu tenho sete cordas, tá? Vocês vão buscar aqui, olha. Esse shape aqui de acorde, é um acorde com sétima maior. Quer dizer, esse acorde aqui... É esse acorde aqui. Tá legal? Vai aparecer aí na tab pra vocês. E a melodia é Sol com dedo 2, ó. Sol, Si, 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 ó. Ok? Vou tocar o finalzinho pra vocês. Bem lento. Com as tablaturas. Se termina a música, tá?
Vocês têm a opção, eu deixo, gosto sempre de deixar os alunos completamente livres para desenvolver a musicalidade também. Eu não gosto de estruturas muito fechadas. Vocês estão completamente livres para, por exemplo, retomar daqui, no, depois da conclusão, retomar a introdução. Tá? Se pode fazer isso, ou então. Singelamente terminar, que é uma melodia também muito, né, expressiva, terminar já aqui. Eu confesso para vocês que eu não tenho uma regra estabelecida. Quando eu apresento essa música, e os meus arranjos, depende muito da interpretação do momento. Tá bom? Bom estudo, curtam bastante aí o nosso Vinícius de Moraes e o Tom Jobim, e até a próxima!